Alô, Fabião, prazer estar saindo do palco falando com você. Beijo a todo mundo aí do seu blog. Felicidades. Ah, é uma grande alegria, uma responsabilidade também, né? Estar vestindo a camisa. Aqui, primeira vez aqui em Pirinópolis. Muito bacana o show, adoro a cidade linda, público muito bacana. Ah, é uma honra estar aqui, né? Estar vestindo, como eu te falei, uma camisa de Mutantes, que da mesma época, o Ney vai estar amanhã, trazendo também aquela alma de Secos e Molhados, da mesma época de Mutantes, e que você tem que estar honrando aquele lugar lá, né? A Rita está de olho ali, eu preciso mandar bem para minha madrinha, poder estar honrando o nome dela aí. Rafael, o que você achou? Pai, foi espetacular, né? A gente reviveu os bons tempos de Mutantes e a gente tá vendo aí que eles não são passados, são presentes. Espetacular, maravilhoso, a galera se agitou, foi ótimo. Tá dada a opinião de valor do Rafael. A mãe pro meu pai. Um abraço pra galera de Pirinópolis e pra galera de Curumbá também, tá, velho? Um abraço. Hoje o governador de Goiás está aqui, vamos entrevistar o governador de Goiás. Aí, governador! É o governador de Goiás. Ah, é? É, vamos lá. Como é que é? Sei que sou louco de pensar assim, mas o que é que ele diz? Ele é louco. Vamos!